Olá, sejam todos muito bem-vindos ao Viajando pela Fisiologia Entrevista. Estamos iniciando o quinto vídeo da série Atividade Física e Idosos com ninguém mais, ninguém menos do que Maria Alice Corazza, completando em 2018 50 anos de carreira na educação física, trabalhando com idosos. E olha, quando ela iniciou a carreira na década de 70, muitas pessoas falaram para ela: "Você vai trabalhar com idosos? Você Você é vai trabalhar? louca? Você é doida!" E hoje é o contrário, né, Maria Alice? Hoje eu, inclusive nos meus cursos com idosos, eu falo assim: "Se prepare para trabalhar com os idosos, porque com certeza é um dos futuros da área da educação Nós estamos física." povoando o mundo para o desaforo, nós não estamos morrendo, estamos Exato. morrendo. Exato. Então vamos lá, professora, por que que a ginástica e a dança terapia e a hidroginástica, elas são importantes na vida do idoso? Bom, agora eu vou falar um pouquinho. Foi as metodologias que eu reestruturei. Primeiro, a ginástica, eu sempre fiz ginástica, eu sempre gostei de usar música com a ginástica. Eu comecei a trabalhar com eles e joguei a música. Então, fui pesquisar, era valsa, era bolero, e eu sempre gostei de música. Então, eu trabalho com a ginástica localizada musical, porque sem a música hoje, em grupo, ela leva 70% da sua aula para idoso para qualquer um, mas para idoso principalmente. Então, eu comecei a montar as minhas aulas de ginástica com música desde a década de 70. Isso foi as metodologias, o que que eu fazia, como que eu vou fazer. Cada música é um segmento que eu trabalho. Cada segmento pode ser trabalhado num ritmo. Eu posso trabalhar segmento isolado, como eu posso trabalhar combinado. Posso trabalhar o assimétrico. E aí eu vou variar o ritmo da música. Jamais eu colocaria. Aí comecei a criar a metodologia baseada na música. Música lenta, alongamento e equilíbrio. Tudo que eu fazia com a música lenta. Alongamento, relaxamento e equilíbrio. Música velocidade média, a parte de flexibilidade, inclinações, flexões, rotações e rápido, um aquecimento com segurança. O que quer dizer isso? Eu não vou não conheço o piso, vou mandar o idoso correr, mas eu posso pedir para ele pôr a mão na parede e correr, se segurando, se não tiver barra. Sempre com segurança. E aí, através dessas velocidades da música, eu comecei a criar a minha metodologia. Aí eu descobri uma coisa maravilhosa, que foi o quê? Uma vez eu dando aula, eu tinha uma senhora que tinha tromboflebite e ela não podia ficar muito tempo em pé. Eu dei uma cadeira, ela se sentou e começou a fazer todo o exercício. Em 72 eu criei a ginástica na cadeira. Me orgulho muito de ser criadora desse método, porque ali foi meu carro-chefe. Ali eu tenho uma sustentação corpórea de 100%, sendo que na água eu tenho 60% a 70%. E ali eu posso trabalhar à vontade. Tenho que levantar de vez em quando, por causa da coluna e tal, mas ali é meu carro-chefe. Ali eu fiz todos. Comecei com os materiais alternativos, dou todo tipo de ginástica localizada, temática, porque aí também a minha criatividade foi para os temas. Na dança, como eu era professora de expressão corporal também, a dança foi uma maneira que eu achei para se fazer uma dança-terapia, uma terapia através da dança, de uma forma recreativa, aonde eu não dirijo o trabalho, eu falo as propostas. Mas, por exemplo, se eu quero trabalhar membros superiores, eu vou fazer uma proposta para se trabalhar membros superiores. Eles vão trabalhar e eu vou ver a dificuldade ou não que se tem. E a mesma coisa, porém, eu trabalho eles dançando. E meu objetivo seria o espaço total de um local, trabalhando espaço parcial, enfim. E a hidroginástica? A hidroginástica tem uma história muito boa para contar para vocês e fico muito orgulhosa de contar, porque eu nunca fiz questão de aparecer nisso, porque eu nunca tive esse, não era meu objetivo. Em 72 também, eu dando aula de ginástica, eu tinha piscina do lado do salão, lá na minha cidade, muito calor. Eu coloquei o idoso na água e eu falei: "Poxa, dá para se trabalhar aqui". E aí eu comecei a trabalhar, que eu chamei de ginástica na água, que hoje é hidroginástica, mas eu não registrei nada. Em 86 veio um americano, sou autor da hidroginástica. Mentira, a hidroginástica começou em 72 com o idoso, tá? E eu chamava de ginástica na água. E eu comecei a ver pela sustentação corpórea, porque naquele tempo eu tinha
idosos mais obesos que hoje. Eu tinha idosos com mais problemas que hoje de joelho. E naquele tempo, o que se tinha de doença era lordose, cifose, escoliose. Era Doenças comuns nos comuns idosos. e problemas de joelho. E tinha as pessoas, os idosos que tiveram muitos filhos e ficaram obesos e o joelho não aguentava. E aí eu descobri a ginástica na água. Hoje eu tenho a hidroginástica temática, eu trabalho com vários temas dentro da ginástica, dentro da. Eu procuro trabalhar porque aquilo que eu já falei para vocês, eu tenho que dar uma razão de dar uma alegria para eles. Então, por exemplo, mês de fevereiro, minha ginástica chama ginástica carnaval, só trabalho com música de carnaval. Dezembro, só com música de Natal. Tem o country, ginástica, para ser bem mais assim, em vez de falar sertanejo, eu falo country, fica mais bonito, né? Enfim, eu trabalho, volta ao mundo, dando volta aos estados. Enfim, eu sou muito criativa, graças a Deus. E minhas aulas são temáticas. E aí vieram os materiais alternativos, que futuramente nós podemos falar sobre eles na prática, porque hoje eu substituo, hoje com dois pares de elástico, uma cadeira, você faz todos os movimentos numa sala de musculação. Elástico de roupa. E isso é importante, né? Porque muitos profissionais acreditam, né, Maria Alice, que eu preciso ter materiais de primeira geração para poder trabalhar a atividade física com o idoso. E é o contrário, o que nós precisamos ter é criatividade. Por quê? Porque talvez na sua vida profissional você nunca vai ter toda a estrutura que você gostaria de ter para trabalhar. Então, isso não é motivo para eu deixar de trabalhar e promover benefícios psicofisiológicos, sociais na vida dos idosos. Então, Inclusive essas fábricas, essas. Volta de raiva de mim, né? Porque exato. hoje eu tomo uma hidro bike com duas garrafas de 2 litros de Coca-Cola, refrigerante, embaixo do braço. Eu posso trabalhar lateral, frente e a bicicleta não dá. Exato, então, use a criatividade. Muitas vezes nós temos que adaptar ali a atividade física para os idosos. E aí, professora, mais uma pergunta aqui. Sim. Quando você criou a questão das atividades aquáticas para os idosos, a ginástica na cadeira, quais foram os resultados que você começou a observar nos idosos que aderiram a esse modelo de atividade física? Tá, a cadeira. A cadeira me deu um boom que eu fiquei um pouco assustada. Chamei uma fisioterapeuta. Olha, vê se é isso mesmo, né? Porque eu me preocupo muito. Eu comecei, dentro dos meus conhecimentos, eu comecei a ver que eu tinha que arrumar uma cadeira onde a coluna pudesse estar totalmente apoiada e o pé totalmente no chão. Porque para não forçar a lombar, não forçar. E ali eu faço bicicleta, eu chuto, eu ponho sobrecarga, eu faço um monte de coisa. A primeira coisa que me chamou atenção: se eu colocasse 5 minutos num aquecimento, uma velocidade mais rápida, eles correrem sentados, ele não ia aguentar 2 minutos com sobrecarga total do corpo dele se ele fosse caminhar. Então eu comecei a ver que eu estava aumentando a condição física geral, total dele, um pouco da resistência, a parte de flexibilidade, agilidade, coordenação motora, o fato dele estar sentado e fazer os alongamentos onde eu usei o elástico, no começo eu usei a toalha, eu fui experimentando que material que eu podia fazer um alongamento. Eu comecei a ver que em pé e sentado no chão eu não ia ter. E sentado no chão eu ia ter outra coisa. Nem todos os idosos conseguem levantar. Quando você fala senta no chão, aqueles que não conseguem levantar, eles não sentem porque eles têm vergonha de pedir ajuda porque o outro levantou sozinho. E para você levantar uma pessoa que não consegue levantar do chão, é difícil. Então, a cadeira me ajudou muito. Então, flexibilidade, agilidade, coordenação, mesmo em termos de bater o pé, para a gente fazer um pouco, eu falo, vamos fazer osso, vamos dar impacto e tal. Em pé, eu corro o risco deles caírem, eu corro o risco deles não colocarem toda a força. Na hidro, ela é boa para tudo. E uma vez eu fiz uma pesquisa, então eu disse assim: por que que a hidro é boa para vocês? Por que que vocês acham? Então eles começaram assim: em quarto lugar, porque a gente está dentro d'água e a nossa barriga, nosso corpo não aparece. Outro, nós somos envolvidos pela água. E realmente, né? Desde que nascemos, a água é uma coisa muito importante. Exato. Ficamos mais leve, podemos correr e caminhar, coisa que lá fora a gente não pode, em segundo lugar. Em primeiro lugar, sabe o que eles falaram? Estamos na vertical, podemos conversar o tempo todo. Então eles têm tudo isso que a água traz,
Mas isso. E a água trouxe para o idoso uma coisa assim muito importante. Muitos idosos do meu tempo, estou falando, tendo um resgate chegando até hoje. Hoje já não tem mais tanto esse problema. Hoje o idoso está cansado de pôr biquíni para a praia e tá todo. Mas do que eu sofri até hoje, eu comecei a perceber que a água dava oportunidade. Ele não entra na piscina para nadar, nunca entrou na piscina às vezes, e através da hidroginástica eu ensinava ele a nadar, entendeu? E olha que interessante, gente. A professora Maria Alice Corazza, que está completando 50 anos de carreira na questão da atividade física do idoso, começou esse trabalho sem nenhum respaldo científico. Por quê? Porque na década de 70, 80, você tinha muitas poucas informações científicas sobre isso, né? Eles foram me dando o Exato. caminho a seguir. E hoje, para vocês terem uma ideia, para você que está assistindo aí em casa ter uma ideia, hoje, pelo último posicionamento oficial da Organização Mundial da Saúde, está dizendo lá que a prática de atividade física multimodal, o que que é Exatamente. multimodal? É trabalhar força, trabalhar Tudo. resistência de força, trabalhar equilíbrio, trabalhar amplitude de movimento, trabalhar a função cardiorrespiratória, altamente recomendado para todos os idosos, inclusive aqueles idosos no nível de fragilidade maior. Dependência, né? E, portanto, a hidroginástica é uma forma que você tem de trabalhar a atividade física multimodal. Existem, claro, várias outras formas, mas o que é mais importante dizer? É que a professora Maria Alice Corazza descobriu isso antes da Organização Mundial da Saúde. E para vocês verem que hoje a ciência ela dá sustentação para o trabalho que a professora Maria Alice Corazza faz. Por isso que hoje eu vou contar um segredo para vocês. Para conseguir encontrar essa mulher, para conseguir trazer ela aqui hoje, para que a gente pudesse bater papo sobre atividade física idoso, vocês não fazem ideia do quão foi difícil. Por quê? Porque eu ligo para ela, ela fala assim: "Ai, Fábio, eu estou em Punta del Este." E aí eu penso: "E eu estou aqui em São Paulo." Aí eu ligo para ela outro dia, ela fala: "Eu estou na Espanha." E eu aqui em São Paulo. Outro dia eu ligo para ela: "Ah, eu estou em Caldas Novas, mas na verdade eu estou dentro do resort grandão." Gente, essa mulher não tem agenda. Por quê? Porque ela descobriu as coisas que a ciência hoje está atestando antes da ciência. E como é que ela descobriu isso? Observando. Como que ela descobriu isso? Testando. Como que ela descobriu isso? Colocando em E prática. é uma coisa legal hoje, porque hoje eu tenho 73 anos, né? Então, coisas que eles me falaram lá, tem coisas que eu já estou sentindo. Então, eu falo, que legal, é isso mesmo. Por exemplo, às vezes eu esqueço mais rápido, mas eu treino bastante, entendeu? Hoje eu tô nela e falo dela. Olha, tipo assim, mato a cobra e mostro o pau, né? Eu Exato. tô nela e falo dela. Para mim é um máximo, é orgulho para mim. E olha, eu vou dizer o seguinte: na Semana de Educação Física da FMU de 2017, a professora Maria Alice Corazza deu uma palestra e deu uma atividade prática. E vou dizer para vocês: olha, o dia que vocês assistirem uma atividade prática da professora Maria Alice Corazza, você jamais vai dizer assim: "Ela tem 73 anos", porque ela não tem 73 anos, ela deve ter estourando 32, porque essa mulher é fera Vou levar, Raquel, demais. vou levar ele para jantar hoje, que bom. E aí, professora, para nós encerrarmos aqui esse bate-papo, o que que a aula com música representa na vida dos idosos? Tudo. Se você pegar um idoso hoje, 99,9% gosta de dançar. Se ele gosta de dançar, ele gosta da música. É um resgate muito grande que a música trouxe para ele. Hoje nós temos um trabalho, que inclusive eu vou me integrar mais para um dia falar sobre isso. O Alzheimer, hoje nós estamos fazendo um trabalho e você coloca um fone de ouvido com as músicas daquele tempo, ele começa a dançar, sai junto com a gente, volta e você questiona: o que que você lembra? Você não vai curar quem tem Alzheimer, mas você vai fazer ele falar daquilo que deu prazer. E hoje, nós estamos assim, tentando trabalhar mais, inclusive o fisioterapeuta também, porque, por exemplo, você tem na sua casa uma pessoa com Alzheimer e você sabe que tem um personal que vai ficar 2 horas com ela, ou com ela, com ele, ouvindo música, ele, o professor ou o fisioterapeuta fica com fone
E ela também ouvindo a música, estudando a reação, daqui a pouco combinando para dançar, e daqui a pouco ele faz um resgate daquilo que ele ouviu. É maravilhoso. E sem dúvida, isso é uma excelente forma de trabalhar o aspecto cognitivo do idoso. Exatamente, exatamente. Depois a gente fala um pouco sobre a dança terapia, a parte da dança cognitiva, né? Exato, por quê? Porque o Alzheimer, uma das grandes consequências do Alzheimer, sem dúvida nenhuma, é a alteração dos centros de memória, tanto memória permanente como Como recente. é. E quando você então coloca a música na sua aula, e você faz com que o idoso resgate É uma coisa lembranças, assim que né? não dá para perceber o quanto que você estimula. Ah, por exemplo, eu chego nesses encontros, trabalho com 400, 500 pessoas, 200, e eu fico lá no palco sentado, ele sentado, conforme a música que eu ponho, pensa que ele fica sentadinho, imitando, levanta e sai dançando. Um, daqui a outro, daqui a pouco todo mundo fala, como vocês descobriram, era isso mesmo que eu ia falar. Mentira, mas ele Exato. estimula de uma forma muito maior que o adolescente, que o jovem, por incrível que pareça. Ele quer dançar, porque o idoso, ele não tem frescura, sabe? Olha, se eu dançar, o que o outro vai fazer? Não, ele quer dançar, ele quer se expor, ele extrapola. Eu falo uma coisa assim bem para ele, falo isso para eles. Eu não quero que vocês. Eu falo assim, faz favor, não precisa soltar frango. Abre a porta do galinheiro. Porque aquele momento é o momento deles. Se eles estão fazendo aula, você pode fazer, você pode dar uma olhada, uma aula sem música, uma aula com música. Eu não sei ficar sem música. Tanto é que quando eu estou nesses congressos que eu estraçalho mesmo o som. Daqui a pouco um fala assim, ai, tá muito alto, ai, eu quase morro de paixão, que eu tenho que baixar um pouquinho, entendeu? Assim, porque às vezes. Mas eu adoro a música alta, eu adoro o ritmo da música, eu tenho muita facilidade de trabalhar no ritmo da música. Eu trabalho, eles trabalham no ritmo que eles quiserem. Agora, eu não posso ficar só no nhanhanhé, porque ele nunca vai crescer, mas eu posso acelerar e eles vão no ritmo deles. Tudo é válido, não tem. Exercício errado, a não ser que esteja acumulando um problema na coluna e tal. O mínimo que ele faz é o máximo para você. Nunca corrija seu aluno em voz alta. Não humilhe. Eles vão ficar muito tristes, entendeu? Porque eles já passaram por uma fase de correção. Sabe, chega perto, se tiver para arrumar, arruma um pouquinho a coluna, mas fala, ah, Dona Maria, nada. Não tem isso. Então, a música, ela traz a harmonia, ela traz a paz de que eles têm eles com eles, o resgate e a felicidade. Então, você que trabalha com idoso, experimente colocar a música nas suas aulas. E com certeza vai ficar muito mais interessante e muito mais prazeroso. Então, eu queria agradecer sua atenção, finalizando aqui mais um vídeo com Maria Alice Corazza, aqui no Viajando pela Fisiologia Entrevista. Um grande abraço e fique atento ao próximo vídeo.